que a gente vai fazer agora? Eu não faço a menor ideia. Eu só sei que eu quero a minha parte. Ai, que eu quero a minha. Só se a gente quebrar os disquetes. Tá maluco? Os disquetes são pra gravar dados do computador. Eles têm que ficar inteirinhos. Mas nós nem temos computador. Quer abrir mão da sua parte? É mole. Oi, meninos. Oi. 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 Mas que bagunça, hein? Nada, que isso? Nossa, quanto disquete! Da onde vocês arrumaram isso? Acabamos de chegar da feira de informática, Janaína. Lá teve uma disputa de videogames e nós ganhamos disquetes de prêmio. Ah, que legal! É, seria mais legal se nós tivéssemos um microcomputador. Vocês podem usar o meu. É que há outro problema sem ser esse. É que nós ganhamos 35 disquetes e não sabemos dividi-los entre nós. Mas qual é a parte de cada um? Aí é que tá o problema. Pela colocação do concurso, deve receber metade. Eu a terça parte. E eu a nona parte. O cara lá deu pacote fechado pra gente dividir depois. Mas só que nós não conseguimos fazer essas benditas visões. Muito bem, 35 disquetes? Metade de 35 é 17,5. Mas como é que eu vou dividir um disquete ao meio? É bem que você gostaria. Eu falei brincando, né? Só que meu caso é mais sério. Afinal, um terço de 35 é um número que não acaba mais. E a nona parte de 35 também. Como é que isso pode, Janaína? Se vocês me derem um minutinho, eu faço poder. Aqui está. Pra ajudar vocês, eu vou lhes dar mais um disquete, ficando assim com um total de 36 disquetes. Pronto, agora podemos fazer as divisões. O Jorge fica com 1/2 de 36, que é igual a 18. Beleza, mais do que os 17,5 que eu tinha direito antes. A Júlia fica com 1/3 dos disquetes, ou seja, 1/3 de 36, que é igual a 12. Assim que eu gosto, número inteirinho. E o Pedro fica com 1/9 de 36, que é igual a 4. Beleza! Mas peraí, os meus 18, mais os 12 da Júlia, mais os 4 do Pedro, é igual a 34. É, e a divisão começou com 36 disquetes. Como é que pode isso? Sobraram dois. Um deles nós sabemos que era da Janaína. Mas e o outro? Cada um de nós ganhou mais do que deveria ganhar antes. E ainda sobrou um? Se vocês não se importam, não sobrou. O que era meu vai voltar pra minha reserva. E o novo eu vou usar pra gravar um programa pra vocês. Tchauzinho! Tchau! Como é que ela fez isso? Sei. O problema dos meninos tinha um erro na sua origem. A metade de um todo, mais a terça parte desse todo, mais 1/9 desse todo, não é igual ao todo. Vejam bem. 1/2, mais 1/3, mais 1/9, é o mesmo que 9/18, mais 6/18, mais 2/18. Ou seja, eu transformei as primeiras frações em frações equivalentes, com os denominadores iguais, pois isso é igual a 9 mais 6 mais 2/18, que dá 17/18. Quando constatei esse fato matemático, de que a soma das partes de cada um não dava o total de disquetes que tinham ali, usei o artifício de acrescentar mais um disquete e então resolver o problema e ainda obter uma recompensa, exatamente como Malbataan fez com os camelos. Malbataan? Oi, meninas. Que história é essa de camelos, Janaína? Não, do que você está falando? Malbataan é o pseudônimo de um professor de matemática que se dedicou à pesquisa de vários problemas curiosos e interessantes. E onde entram os camelos? Os camelos entram na didática própria e divertida que ele usava. Ele propunha os problemas como se fossem contos das mil e uma noites. Ao invés de disquetes, no problema dele eram 35 camelos. Na verdade, Malbataan nem era árabe. Seu nome verdadeiro era Júlio César de Melo e Souza. E as areias mais quentes que pisou foram as das praias do Rio de Janeiro, onde nasceu em 6 de maio de 1895. Gostaram? Ah, foi legal. Então vamos à matemática. Escreva na calculadora o número 12.345.679. Agora me diga um número de 1 a 9. 7. Então multiplique este número que está na calculadora por 63. Aí estão alguns números 7 para você. Cara, como é que pode isso? Deixa eu tentar.
O número inicial era... 12.345.679. O meu número preferido entre 1 e 9 é 5. Pois então multiplique o número da calculadora por 45. É mágica! Eu só acredito fazendo. O número que eu escolhi é 8. Então multiplique o nosso número inicial, 12.345.679, por 72. Não foi o 8 que você escolheu? Foi. Ela tinha escolhido o 8. E conseguem desvendar o mistério? Mágica que não é. Realmente. Reparem, para começar, que aquele número enorme do início da conta era sempre multiplicado por um múltiplo de 9. Agora me diga um número de 1 a 9. 7. Então multiplique este número que está na calculadora por 63. O meu número preferido entre 1 e 9 é 5. Pois então multiplique o número da calculadora por 45. O número que eu escolhi é 8. Então multiplique o nosso número inicial, 12.345.679, por 72. Como é que eu não percebi antes? Pois o problema parte do fato matemático de que o tal número enorme do início, 12.345.679, multiplicado por 9, é igual a 111.111.111. E daí? E daí que quando multiplicamos esse número inicial por 63, por exemplo, estamos, na verdade, multiplicando-o por 9 vezes 7. E nós já sabemos quanto dá a primeira parte da conta. Assim, sempre ficaremos com o número escolhido pela pessoa multiplicado por esse bando de 1. Legal, Janaína. Malbataan queria mostrar que, através da matemática, nós podemos desvendar muitos mistérios. Beleza. Se tiver mais algum problema pra gente, pode mandar. Problemas é que não faltam. Depois do intervalo, nós vamos resolver mais alguns. Cadê o Pedro? Ele foi pra casa guardar os disquetes que ganhou. Eu espero que vocês consigam os microcomputadores também. Nós também esperamos. Enquanto isso, Janaína, mostra aí outros desafios. Ok, observem a tabela que está no micro. Dividindo os números em 7 colunas e começando com o zero na coluna 1, vou seguindo rumo ao infinito com números inteiros. E o que você quer saber, Janaína? Quero saber em qual coluna se encontra o número 1996. É só ir contando, é. Ai, a Janaína nos faria perder esse tempo todo, né? Você tem outra maneira mais rápida de se chegar à resposta? Eu não sei, mas uma coisa eu estou percebendo. Na coluna 1 estão todos os números múltiplos de 7. 0, 7, 14, 21. É por aí, Janaína? É por aí, Zúlia. Mas ficará mais claro se você disser a mesma coisa de outra maneira. Na coluna 1 estão os números que, divididos por 7, dão resto 0. Não vejo como ficou mais claro. Na coluna 2 estão os números que, divididos por 7, dão resto 1. Na coluna 3 estão os números que, divididos por 7, dão resto 2. Na coluna 4... Saquei! Eu pego o número que você quer saber em que coluna está, divido por 7 e vejo qual é o seu resto, para saber, finalmente, qual é a sua coluna. Isso mesmo. Dividindo 1996 por 7, dá resto 1. Assim, 1996 está na coluna 2. Resolver problemas nem sempre é uma tarefa fácil, mas certamente sentimos muito prazer quando conseguimos. Vamos tentar com outro número? Eu tenho uma ideia melhor. Vamos mostrar isso pra turma. Polly, um matemático muito famoso, escreveu um livro chamado A Arte de Resolver Problemas. Nesse livro, ele mostra várias dicas de como usar a matemática para solucionar problemas. Antes de qualquer coisa, é preciso compreender o problema, saber o que ele pede, quais são os dados que ele nos dá e assim por diante. Depois de compreender o problema, deve-se estabelecer um plano para resolvê-lo. Pensar se um desenho ou uma tabela ajudam, se é melhor antes resolver um problema auxiliar mais simples. A partir daí, deve-se pôr em prática esse plano, pôr em prática as operações imaginadas antes.
E, por fim, é muito importante verificar o resultado para saber se a resposta satisfaz a todas as condições impostas. E na nossa vida cotidiana, devemos também observar essas dicas, pois, afinal, quem não tem problemas? Você sabe de uma coisa? Eu já estou cheio de problemas para ter que ficar resolvendo mais um, tá? É isso aí! Não tô entendendo, Pedro. O que deu em você, hein? É isso aí que eu falei. Não quero mais saber de nenhum problema. Você não sabe que é assim que a gente cresce, enfrentando os problemas? Enfrentando problemas importantes. Mas eu acho que mais do que problemas, o que importa é a solução dele. Ah, é? Então qual é a solução que você dá pro problema do disquete? Aí, ele quer partir o disquete do computador ao meio. Eu tava brincando, cara. Brigando? Não, peraí. Vocês estão brigando? Eu disse brincando, Janaína, brincando. Mas estão brigando mesmo. Alguém pode me dizer por quê? Não vou ficar aqui resolvendo probleminhas do Jorge. Você não fica porque não sabe. O quê? Peraí. Calma, gente. Oh, vocês são amigos. Vamos acabar com tudo isso aqui. Apertem as mãos. Todos vão se cumprimentar com um aperto de mão. Vocês podem me dizer quantos cumprimentos ao todo serão dados? Primeiro de tudo, devemos compreender o problema. A Janaína quer saber quantos cumprimentos serão dados. Nós somos... 10. Devemos levar em conta que o cumprimento que um dá no outro é o mesmo que o outro dá nesse um. Portanto, deve ser calculado uma única vez. Então vamos fazer um plano para resolver esse problema. Podemos imaginar se fôssemos apenas 4 pessoas. É boa ideia, fica mais fácil. Pode começar. Guilherme deu 3 cumprimentos. Fabiola só deu 2 cumprimentos, não, porque já tinha cumprimentado o Rafael antes. Rafael só precisou dar 1 cumprimento, porque já tinha cumprimentado todos os outros antes. Luciana não precisa dar mais nenhum cumprimento novo. Ela já foi cumprimentada por todos. Assim, o resultado é 6. Daí podemos cheirar uma coisa. Nesse grupo de 4 pessoas, Guilherme deu 4 menos 1 cumprimento. Fabiola deu 4 menos 2. Rafael deu 4 menos 3. E a Luciana deu 4 menos 4. No nosso caso, que somos 10, o total de cumprimentos que demos foram 10 menos 1, mais 10 menos 2, mais 10 menos 3, mais 10 menos 4, mais 10 menos 5, mais 10 menos 6, mais 10 menos 7, mais 10 menos 8, mais 10 menos 9, mais 10 menos 10. O que dá 45. Realmente é isso aí. A resposta é 45 cumprimentos. E nós podemos chegar a essa mesma solução resolvendo o problema de um outro modo. Vejam que cada um cumprimenta a todos, menos a si próprio. Portanto, cada um dá 9 cumprimentos. Como são 10 pessoas, 10 vezes 9 é igual a 90. Só que desta forma, estaremos contando 2 vezes os cumprimentos. Portanto, devemos dividir esse total por 2. E novamente chegamos a 45. Agora vamos ver um terceiro modo de se resolver o mesmo problema. Vamos fazer um desenho. Cada pessoa será representada por um ponto. Cada comprimento será representado por um segmento de reta. O total de segmentos de reta será o número total de comprimentos. Pô, me desculpa pela aquela hora, falou? Tava com a cabeça quente. Tá limpo, cara. Falou. Imagina que quando cheguei em casa pra levar os disquetes que tinha ganho, tava a maior confusão. Por quê? Pontinho meu morreu e deixou o terreno para ser dividido entre a mulher e os 4 filhos. Pô, e eles não sabiam que pedaço ia ficar com quem, entendeu? É só pegar a área do terreno e dividir por 5. Não, cara. Olha só, no testamento ele diz que 1/4 do terreno era para a mulher e o restante era para ser dividido igualmente entre os 4 filhos, entendeu? A briga era justamente entre os 4 filhos. Isso que me deixou com a cabeça quente. Deixa eu explicar como se faz isso. De um inteiro, que é o terreno todo, retira-se 1/4, que é a parte da mulher. Os 3/4 restantes, então, serão divididos pelos 4 filhos. Cada filho deve ficar com 3/16 da área total do terreno. Valeu, Jorge. Vou acalmar as coisas lá em casa. Falou. Tchau. Onde é que deve estar a Júlia, hein? Ai, eu tenho que lanchar antes que o Jorge me ache. Ou então... Adeus, lanche. Nossa, como as coisas estão caras. O x-tudo custa 4 reais. O suco custa 2 reais. Eu tenho 16 reais. Quanto x-tudo e quantos copos de suco eu poderia comprar gastando todo o meu dinheiro sem pedir emprestado?
caso da Júlia é um exemplo de problema que pode ter mais de uma solução. Todas corretas, é claro. Mas se vocês querem descobrir quais são essas soluções, podem ir resolvendo o exercício, porque eu só volto depois do intervalo. Estude quantos copos de suco eu poderia comprar gastando todo o meu dinheiro sem pedir emprestado. Pois é, a Júlia tem 16 reais e quer gastar tudo em sanduíche e suco. Uma das soluções possíveis é comprar 4 sanduíches e nenhum suco. Ou então, 8 sucos e nenhum sanduíche. Ou 3 sanduíches e 2 sucos. Enfim, vamos montar uma tabela com as soluções possíveis. Eu acho que vou comprar logo 2 sanduíches e 4 sucos. É isso aí, Júlia. 1 x-tudo e 2 sucos pra cada um e... tá na medida. Esse caso serviu pra mostrar que volta e meia nos deparamos com situações onde há uma diversidade de soluções para o mesmo problema. Outro caso, por exemplo, pode ser tirado da classe do Jorge e da Júlia. Ouviu isso, Júlia? Da nossa classe? Na classe do Jorge e da Júlia, o professor propõe atividades em grupo toda semana. Quando são formados grupos de 4 alunos, sobra 1 aluno. E quando são formados grupos de 5 alunos, também sobra 1. Como é que ela sabe disso? Por que você não come silêncio, hein? Uma pergunta. Quantos alunos tem a classe do Jorge e da Júlia, sabendo que nela não cabem mais do que 45 carteiras? Vamos chamar de X o número que representa a quantidade total de alunos da classe de Jorge e de Júlia. Pelo que eu já falei, quando o professor divide X por 4 para formar grupos de 4 alunos, resta 1 aluno. E quando divide x por 5 para formar grupos de 5 alunos, também resta 1 aluno. Daí podemos dizer que esse número x, o total de alunos, tem uma unidade a mais que qualquer múltiplo comum a 4 e 5. E os múltiplos comuns a 4 e 5 são 0, 20, 40, 60, 80 e assim por diante. Como na classe deles só cabem 45 carteiras, o número total de alunos só pode ser 21 ou 41. Vamos verificar? Se o número total de alunos for 21, dividindo em grupos de 4 alunos, resta 1 aluno. E dividindo em grupos de 5 alunos, também resta 1 aluno. Portanto, 21 pode ser uma resposta do problema. Agora vamos ver se a resposta também pode ser 41. 41 dividido por 4 dá resta 1. 41 dividido por 5 também dá resta 1. Portanto, 41 também pode ser resposta do problema. É que, na realidade, a nossa turma tem 21 alunos. Isso é da pessoa. Viu só? Nós somos 21. Mas vocês não podem negar que o problema em si, como foi proposto, permite duas possibilidades corretas de solução. Por que você não propõe um outro problema antes da professora chegar na sala? Querem mesmo? Queremos. Tudo bem. Vou desenhar aqui um mostrador de um relógio. Vocês podem ir copiando no caderno de vocês também. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pronto. Eu gostaria que vocês dividissem o mostrador do relógio em 6 partes, de forma que em cada parte a soma dos números seja a mesma. Deixa conosco.
impossível, Ginaína. É mesmo. Não dá pra dividir o mostrador em 6 partes iguais, de forma que cada parte da soma dos números é a mesma. Mas eu não falei que era pra dividir em partes iguais. O quê? Observe. Essas partes não têm que ser iguais entre si? Não. O enunciado do problema não dizia que era para dividir em 6 partes iguais. Pô, Janaína, se foi sujeira sua. Negativo. Se vocês compreendem corretamente o que se pede, a solução aparece com facilidade. É dividir em 6 partes. Em cada parte, a soma dos números é a mesma. Ou seja, 13. Uma outra curiosidade nesse problema é quando abrimos os números assim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Vejam que o primeiro número e o último, o segundo e o penúltimo, o terceiro e o antepenúltimo e assim por diante têm a mesma soma, ou seja, 13. Maneiro! Essa curiosidade foi percebida no início do século pelo matemático Gauss, quando ele tinha apenas 7 anos. 7 anos? Dizem que Gauss não se comportava bem em sala. E um dia, durante uma aula de matemática, ele recebeu como castigo a tarefa de somar todos os números de 1 a 100. Nossa, tadinho! Para a surpresa do professor, Gauss não demorou nem 5 minutos para chegar ao resultado final. 5.050! O quê? 5.050! É o resultado da soma de todos os números inteiros de 1 a 100. E ele acertou? Gauss percebeu que ao somar o primeiro número com o último, o resultado era o mesmo que a soma do segundo com o penúltimo e assim por diante. O terceiro com o antepenúltimo. São 50 somas, porque 100 dividido por 2 é igual a 50, Gauss só teve que calcular quanto dava. 50 vezes 101. 5.050! É, ele acertou. É isso aí, Gauss! Tá vendo, gente? Hoje em dia, o professor de matemática não é mais como antes. Deixou de ser carrancudo e senhor absoluto da verdade para usar jogos nas aulas, divertir enquanto ensina e, acima de tudo, estimular os seus alunos a investigarem as soluções. Ginaína, lembra daqueles disquetes do início do programa? Claro que eu me lembro. Aqui está um deles, ó. Pois nós ganhamos aqueles microcomputadores. Verdade? Verdade. A feira de informática entendeu o nosso problema e agora ganhamos mais esse prêmio. Vamos entrar informatizados na sexta série. Valeu, meninos. Valeu mesmo. No programa de hoje, você viu que resolver problemas não é nenhum bicho de 7 cabeças. Pelo contrário, pode até ser uma atividade bastante interessante e agradável. É só estar atento a certas etapas na solução. Antes de qualquer coisa, é preciso compreender o problema, saber o que ele pede, quais são os dados que ele dá e assim por diante. Depois de compreender o problema, deve-se estabelecer um plano para resolvê-lo. Pensar se um desenho ou uma tabela ajudam. Se é melhor, antes, resolver um problema auxiliar mais simples. A partir daí, deve-se executar esse plano, pôr em prática as operações que imaginou antes. Por fim, é importante verificar o resultado, para saber se a resposta satisfaz todas as condições impostas. Espero que vocês tenham curtido e que tirem o próximo problema de letra. Tchau!